Oi, gente! Como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje eu tô aqui para decorar mais um cômodo daqui de casa, que é o meu quarto, para o Natal. E depois eu vou decorar o quarto de Dudu. Gente, eu estou aqui, né, com essa forminha de alumínio que eu já cortei aqui o meio dela. Não ficou aquele corte 100%, né? Mas tá valendo. Estou aqui com festão. Com fita natalina, fio de fada, tesoura, cola quente que tá ali do lado, esquentando, galhos. Olha só, comprei esses galhos aqui de samambaia, tá? O E que, meu amor? bolinhas. As bolinhas? A minha árvore de Natal vai ter pinhas. As bolinhas vai ter na sua guirlanda, que você gosta. Sua guirlanda. É, então aqui, gente, ó, tô com esses galhos, né, de samambaia, porque eu quero uma guirlanda, ela bem minimalista. Eu quero uma guirlanda escandinava, igual aquela dali que eu fiz. Olha que guirlanda maravilhosa. Só que essa daqui tem pontinhas de botão de flores. Então, essa guirlanda do meu quarto, ela vai ter as pinhas. E Mãe, para que ela tenha as esse novo pinhas, bate eu comprei essas pinhas aqui, ó. tesoura. Aí eu vou tirar as pinhas daqui, vou cortar um pouquinho para as pinhas não ficar muito grande, porque eu não quero pinhas grandes. Vou ver se eu vou conseguir cortar, né, gente? Eu não sei. Eu tô falando que eu vou cortar, mas eu não sei. Então eu não vou usar os azevinhos, tá? E não vou usar essas outras folhagens aqui, porque eu quero a guirlanda bem minimalista, como aquela dali, para combinar com o resto da decoração que eu quero fazer. Eu não vou fazer uma decoração muito chamativa, não, gente, para não ficar enjoativo. Então tem mais pinhas aqui, tá vendo? Aí eu vou ver se eu corto o miolo aqui pra colocar. Eu acho que ela vai ficar bem legal. Tenho também tinta em spray. O que que eu vou fazer com essa tinta em spray? Eu vou nevar a minha guirlanda. Eu vou passar o festão aqui, ó, em volta dessa forma que eu cortei. E depois que eu passar o festão aqui, eu vou lá fora e vou nevar a minha guirlanda. Vou pegar o jato, né, de tinta branca. E passar em volta dela toda, igual eu fiz com aquela Pois dali. Porque ela tem esse aspecto de plástico e eu não gosto. Eu queria que ela fosse com esse da aspecto mais natural. plastiquinha Mas aquelas são não mais vai dar caras delas. e não dá pra gente comprar, pra reles mortais comprar, né? Então, a gente faz o que a gente pode. Outra coisa que eu quero mostrar pra vocês, que eu comprei, que eu sempre quis Claro que a gente começa pelas pequenininhas, né? Um dia Deus manda o dinheiro pra gente comprar as grandes. Gente, olha isso aqui! Renas! Olha o valor absurdo que eu paguei nessas renas. R$ 15 cada uma. Ó, essa em pé, gente, que linda! Deixa eu virar aqui porque vocês vão ver, ó. Olha que coisa mais fofa! Aí essas aqui eu vou usar pra colocar no meu aparador ali da sala. Aí eu só vou trocar o laço, porque eu não quero ela de lacinho rosa. Eu vou colocar ela com lacinho xadrez, que eu acho que vai ficar bem lindo. E se eu arrumasse uma pinha bem pequenininha, eu colocaria perto aqui pendurada ainda. Eu vou ver como é que eu vou fazer para decorar o pescocinho delas. Mas eu achei assim, ó, de uma perfeição essas renas, chegar bem perto aqui para vocês poderem sentir a qualidade, ó. Ó, é muito linda, gente. R$ 15 apenas. Eu achei um valor muito simbólico. Eu vou até mostrar pra vocês que o preço tá aqui no pescocinho dela, ó. É o valor aqui, ó. Vai tá virado aí, né? R$ 15. Eu achei, assim, a qualidade muito boa. Olha o detalhe das patas. E ela fica em pezinha sem dificuldade. Olha só que linda que tá. Abre a porta, mãe. Olha só essa outra aqui, ó. Ó, a perfeição dessas renas. Então, vamos começar, né? A cola já esquentou, já tá começando a sentir o cheiro da cola derretida. Então, vamos lá começar a fazer essa guirlanda bem escandinava aí para decorar, né? Quarto. E depois, gente, depois que essa guirlanda é pronta, você nem precisa tirar da decoração. Por quê? Porque é guirlanda de boas-vindas, entendeu? Então, assim, não tá tão temático no Natal. A única coisa que vai ser temática de Natal é o fio de fada e as pinhas, né? Mas se você quiser substituir por flores, substituir por outras folhagens,
Dá para você substituir aí que vai dar para você usar o ano inteiro. Lá fora, o pessoal costuma usar, né, essas guirlandas um ano inteiro. Então, vamos começar a fazer aqui a guirlanda. Eu vou virar a câmera que eu acho que vai ficar melhor para vocês verem. Mostra esse menino quer aparecer. Dá oi. Oi. Fala com a titia direito, mãe. Oi, titia, tudo bem? Vai pra lá fazer igual o Silvio Santos. Pera aí, gente. Mãe. Ui, que emoção. Lembra que eu falei pra vocês que eu tinha feito uma parceria com a Móveis Simonetti, né? E que a parceria envolvia pegar algumas coisas. Mãe. E o que eu fiz? Mãe. Assim, ó. É, assim, ó. Ó, Eduardo fazendo, ó. O que eu fiz? Ela comprou um aspirador de pó, minha gente. Eu já testei um negócio suga até a alma. Bom. Pensa num negócio bom. O negócio é que ele é extremamente barulhento, né? Mas... Mamãe, um negócio... Olha isso. Esse daqui é o da Filco, gente. Filco faz barulho. E... Olha o tanto de coisa que eu já aspirei aqui da casa, ó, pra poder testar, tá vendo? Então assim, eu gostei demais, achei maravilhoso. Eu já tive aspirador de pó, só que o meu era tão ruimzinho, gente. Era a mesma coisa, não dei, eu acabei dando, né? Dei ele, uma amiga minha gostou dele, aí eu peguei e dei pra ela. Aí eu comprei outro depois, acabei dando pra minha mãe porque eu não me adaptei. Agora esse aqui parece que tem uma paixão a mais. Eba! Assim, sabe? Muito top. E o fio desse aqui também é bem grandão. O fio do outro também não era tão grande. Esse meu inspirador. Ele tem um fiozão muito grande. Então agora eu vou lá no meu quarto dar faxina no meu quarto com o aspirador de pó. Eu sei que isso aqui pode ser comum pra muita gente. Pra mim também é comum, porém, até achar um que realmente fosse bom e barato. Esse aqui eu paguei R$235. Então eu achei baratex e com uma potência de aspirador caro, sabe, gente? Eu queria muito um sem fio, que eu acho top. Mas o sem fio agora não dá pra comprar, não. A gente tem que agir com as nossas realidade financeira, né? Então não adianta fazer bonito e depois você não puder pagar o negócio. Então bora lá. Forte. Eu vou ali agora aspirar o meu quarto. Ai, mexia no meu quarto. Isso, vamos aspirar. Eduardo, agora ela tá achando que isso aqui é brinquedo, porque ele quer aspirar o tempo todo. Isso é brinquedo. Você viu só que amor. Não foi coisa. Du, pega a almofada que tá no chão ali com a mamãe. Vai atrás da porta. Atrás da porta. Vai lá pegar. Vamos falar atrás da porta dentro do quarto, mãe. Aqui, ó.
Atrás da porta? É. Pega lá. Pega a roupa também que tá no chão. Pega a roupa do chão. Vou levar vocês agora pra ver como é que tá o quarto. Olha só. Na escuridão, no breu total. Então, não tem nada de decoração, como vocês podem ver. Deixa eu abrir logo esse blackout aqui também, abrir a cortina. Como o meu quarto é bem pequenininho, quase não vai ter ângulo pra vocês enxergarem, né? Eu queria muito ter um tripé altão assim, ó, pra poder posicionar vocês, que eu acho massa. Eu vou ver se eu consigo fazer uma gambiarra aqui pra poder prender esse celular lá em cima, gente. Pra vocês poderem ter uma visão aqui melhor, tá vendo? Eu acho que assim é melhor pra poder assistir, né? Então aqui agora a minha cama, Dudu ali, as mesinhas de cabeceira aqui, né? As arandelas, tudo, tudo neutro, né? Então agora a gente vai criar uma decoração de Natal mais escandinava. Aquela tradicional é maravilhosa, perfeita, mas eu tentei colocar aqui em casa, não me adaptei muito, não. Então, eu vou colocar, assim, seguir o meu gosto, né? A minha cartela mesmo, que eu acho que vai ficar bem top. Aí, eu vou arrastar a cama e vou aspirar tudo, porque agora eu tenho aspirador, né, gente? Bem, meninas, já arrumei aqui, ó, o quarto, já passei pano, aspirei, que agora eu tô chique, tenho aspirador, e já arrumei a cama aqui, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou começar logo pela cama posta, a guirlanda eu vou continuar, né, após eu fazer a arrumação e organização aqui. Eu quero uma decoração bem clean, natalina, e logo após, a guirlanda vai ficar aqui, ó. Eu queria colocar alguma outra coisa aqui no quarto, mas não vai dar, porque as coisas de Natal tá muito complicado pra comprar, gente. Não tá dando, não. Nós que somos réis mortais esse ano pra comprar decoração de Natal. Então, é por isso que é bom sempre aproveitar o que você já tem, né? Como eu não fazia decoração natalina... Foi? Como eu nunca fiz uma decoração de Natal, assim, muito requintada, com muita coisa, eu só fazia mesmo guirlandas. Então, assim, eu só vou aproveitar mesmo os fios de fada, porque as guirlandas mesmo, eu fui dando, né? A pessoa me pede, eu não consigo dizer não. Então, assim, eu dei as guirlandas. E pra mim também não é empecilho nenhum, porque a guirlanda eu mesma faço. Então, eu vou colocar a guirlanda aqui. Eu queria colocar uma árvore de Natal aqui do lado também. Oh, meu Deus, que sonho com essa decoração aqui, ó, que tá passando do lado. Ai! Gente, que lindo, mas não vai ser possível, né? Então, assim, eu vou colocar logo o tapete, que eu já lavei o tapete também, já tá seco, vou trazer ele pra cá, já inserei o piso. Mãe, e aqui?
A cera que eu uso, gente, pra passar nesse piso aqui é a Poliflor, ó. Eu uso essa daqui, que ela tem a camada protetora, ela dá brilho e é cheirosinha também. Tem outras marcas que eu gosto bastante, mas essa daqui é uma das minhas preferidas. Então, eu já passei, o piso já secou, ó. Vocês podem ver que tá brilhante, né? Sem eu precisar nem lustrar. Então, agora eu vou colocar o tapete aqui do quarto e fazer a cama posta. A cold December night, snowflakes fall, wonderful, magical, it's that time, when everybody smiles, eyes are shining bright, I still remember how I used to feel. May all your wishes tonight come true.
Have I lived a dream I knew? This Christmas I only wanna be close to you. Magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly, did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Oh, whatever we do, alright, these holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to Gente, eu tive que apagar a luz aqui. Apagar a luz. Eu tive que fechar aqui, né? Pra vocês verem no escuro. Vou fechar a porta também, porque como a casa é bastante clara, aí as luzes aqui são mais fraquinhas, não dá pra ver. Mas olha só como ficou a guirlanda. As arandelas, né? Coloquei aqui outras pilhas pra poder acender, pra mostrar pra vocês. Aqui eu coloquei essa baguete vermelha de Feliz Natal. Todas essas capas aqui de almofada que vocês estão vendo, fui eu que costurei, tá, gente? Eu costuro tudo na mão. No dia que eu fiz a capa do sofá, eu mostrei, né? No dia não, no dia que eu terminei a capa do sofá, eu mostrei pra vocês como faz as capas costuradas à mão. Aí, vindo aqui, eu coloquei esse toque de cor dessa manta vermelha, que ela tem esses fios aqui dourados, né? Ficou maravilhoso, dei emboladinha nela pra ficar aqui. Aqui eu coloquei uma rena, ó. Ó que lindeza de rena, gente. 15 reais, a coisa mais fofa. Aqui do Natal de 2 anos atrás. Dudu tinha 2 anos e pouquinho aí. Aqui eu coloquei a outra rena, gente, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa em pé, ó. Ó que fofolete. Coisa mais fofa. Então, assim, eu queria que ficasse remetendo ao Natal, mas que não ficaria muito cheguei, sabe? Então, assim, eu queria colocar toques, né? Que o vermelho remete muito ao Natal, juntamente com o verde. E o verde eu só queria mesmo dar guirlanda. O vermelho aqui dessa manta lindíssima e dessa capa aqui. Só que essa manta aqui não é minha, essa manta aqui é pra uma campanha da loja que eu tenho parceria, né? Eu não sei se eu vou ficar com ela, mas essa capa já é minha. Essa aqui já tem tempo que tá me acompanhando aqui, né? Já tem uns 20 dias já que ela passeia pela casa toda. Mas essa daqui ainda não sei. Mas eu coloquei aqui pra ficar lindo, tá? Perfeito esse balde ali atrás aparecendo, né, gente? Que eu tô terminando de limpar a casa agora. Mas eu queria mostrar o resultado do quarto aqui pra vocês. Mas não tem nada não, é vida real, né, gente? Dando faxina nos cômodos, gravando conteúdo, a gente tem que parar um pra continuar o outro, né? Então, eu preferi continuar esse aqui. Aí, agora sim, gente, deixa eu mostrar melhor aqui pra vocês os detalhes, né? Porque eu gostei muito, coloquei esse edredom branco, coloquei a base também de uma colcha branca ali, os demais tudo branco pra sobressair. Pra não ficar aquela coisa muito...
como é que fala? Muito neutra, né? Eu queria uma coisa mais chamativa. E eu acho que eu consegui alcançar o objetivo. É, dá também para brincar, né? Com a almofada xadrez, que combina bastante aqui com a guirlanda também, que eu acho que vai ficar top. Essa guirlanda aqui, gente, eu colei ela com cola quente, como eu sempre faço. É, não danifica a placa, também não precisa furar a placa pra você colocar. Dá pra colocar com aquele ganchinho também que é de pendurador, sabe? Mas como eu não tinha ele aqui, eu resolvi colar diretamente aí, que eu acho que vai ficar bem bacana também. E no mais, gente, é isso aqui. Então dá pra gente brincar com a nossa decoração, com coisas que a gente já tem em casa, ou então a gente transformar, né? Fazer. É, eu acho que o que importa mesmo é o espírito, é a... Como é que fala? A magia do Natal, né, que eu acho o Natal a coisa mais linda. E algumas pessoas me falaram que tava muito cedo pra começar, né, que eu fui assim... É, eu e mais algumas meninas do YouTube fomos as primeiras, né, começamos bem cedo esse ano. Só que eu sou exceção porque eu não ia decorar. É tanto que as meninas me perguntaram, né, Carlinha, tu vai decorar? Mostra tua decoração pra gente. E eu falei, ô, gente, eu não vou fazer e tal, tá tudo muito caro esse ano. Só que assim, gente, eu sou criadora de conteúdo, então vocês já esperam isso de mim. Então trazer ideias que caibam no nosso bolso, que dá pra gente fazer. Então assim, eu tô buscando, sabe? Então assim, pra ficar com a cara de coisas compradas e tal, tipo essa guirlanda aqui que eu achei ela belíssima, achei ela maravilhosa, e eu concordo super em fazer uma decoração que seja afetiva, que tenha assim uma memória, sabe? Então eu gosto muito de criar as minhas guirlandas, fazer as minhas coisas, porque fica com a minha cara. E olha só, fica uniforme, tá vendo a guirlanda ali? Essa guirlanda aqui, ó, já tá combinando com a de cá. Então, lá de lá da frente de casa, também eu quero fazer a guirlanda. Eu vou comprar o material ainda pra fazer do quarto de Dudu. Eu quero colocar uma cama posta no quarto de Dudu também, remetendo ao Natal. Só que, sabe, de uma vibe mais faça você mesmo, uma coisa assim mais baratinha. Então, eu quero trazer isso pra vocês. Eu quero que vocês vejam o Natal não só... A parte decorativa, mas aquela parte também afetiva, né, gente? Que eu acho que... Não sei. Isso traz um quentinho pro coração da gente, né? Well, I'm all for Christmas. All the happy smiles and the wishes. And I want it all, from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I lived, the dream I knew. This Christmas I only wanted. Então assim, gente, ficou, na minha opinião, claro, que gosto não se discute, né? Na minha opinião ficou maravilhoso, gostei, ficou simples, mas ficou na pegada que eu realmente queria, ficou assim, transmitindo mesmo o que eu realmente estava pensando em fazer aqui, buscando também referências no Pinterest, achei vários estilos de guirlandas, achei vários estilos também de cama posta. Então, eu gosto muito, sabe, de buscar novas referências, principalmente as referências, né, europeias, que eu acho que traz um quentinho a mais pra decoração. Eu acho que fica com a carinha mais, assim, afetiva. Não que a nossa cultura não seja bonita, né, gente? Mas essa parte, assim, mais quentinha, mais cheia de coisinha de frufru, digamos assim, né? Vem de fora. Então, assim, eu gosto muito, eu curto muito essa vibe. Aí, já pensou? Que coisa boa que seria se nevasse. Ai, meu Deus, um sonho. Eu sei que pra quem mora longe, né? Pra quem mora fora do Brasil, conviver com neve é bonito no primeiro e no segundo dia. Depois, o pessoal fala que
é ruim, né, por conta da locomoção e não sei o que e tal, mas a gente que nunca teve a oportunidade de ver, a gente não sabe como é que é, né, a gente sonha com essas coisas diferentes do mundo inteiro, e tem cada lugar lindo no nosso mundo, tem cada lugar bonito também aqui no nosso país, que é um sonho também, né, de conhecer Gramado, conhecer Monte Verde, conhecer São Joaquim, lugares assim, sabe, mágicos no Natal. Mas enquanto isso não acontece, a gente traz a magia do Natal para nossa casa, com a nossa simplicidade, com o nosso jeito, com o nosso estilo, e trazendo aqui, né, inspirações para quem sabe aí do outro lado inspirar vocês, mostrar para vocês também que vocês são capazes de decorar, de fazer algo bacana aí na casa de vocês sem estar gastando muito dinheiro, porque afinal o intuito aqui do canal é esse mesmo, né? Trazer ideias criativas para vocês economizarem e dar uma repaginada aí na casa de vocês. O vídeo de hoje, gente, foi esse daqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que tenha, né, dado para ter uma ideia aí de como vai ser o Natal aqui em casa, com muito amor, com muita paz, com muita gratidão. Então, a gente já espera isso, né? E agradecimentos também, né, a Deus por ter nos dado saúde até os dias de hoje, para não deixar nossa comida faltar na mesa, né? Então, assim, por ter nos dado saúde, livramentos. Então, eu só tenho a agradecer a Deus. Então, a gente vai, né, decorando aí ao longo do tempo, que ainda falta um tempinho aí bom até o Natal. Então, a gente se encontra num próximo vídeo. Já tem novidades aqui, tá? Já mexi aqui na varanda, já dei massa corrida, já lixei. Agora eu vou começar a colocar as molduras, mas isso é assunto para um próximo vídeo. Então, eu espero muito que vocês me acompanhem aqui. Hypa esse vídeo pra mim, gente, porque isso ajuda bastante na nossa criação de conteúdo. O YouTube entende que o nosso conteúdo é relevante, e me ajuda, gente, eu sonho com minha placa de 100 mil, tá mais perto do que longe, tá? A gente tá aí rumo aos 70 mil inscritos nesse canal. Eu jamais imaginei que eu fosse chegar tão longe nesse canal, mas eu tinha um sonho de chegar longe. Então, assim, 69 mil inscritos aqui no canal não é pouca coisa, mas a gente vai atrás dos 100 mil inscritos pra eu ganhar minha placa, né? A gente já tão sonhando a placa, meu Deus, que coisa linda fazer um vídeo falando pra vocês da minha placa. Então, assim, pra eu ganhar essa placa, eu só dependo de quem? De vocês aí que me assiste, de uma qualidade também aqui no meu canal, né? Eu faço o meu melhor aqui pra poder levar um conteúdo pra vocês. Então, assim, é uma parceria. Eu levo conteúdo, né, pra vocês, vocês indicam o meu canal, vocês curtem, vocês comentam, vocês hypam esse canal. Então, assim, gente, muito obrigada pelo carinho de vocês e até o próximo vídeo, e fiquem com Deus. Tchau, tchau!